dancinha porque eu tô com as pernas travadas na academia. Novas. Não tem como eu dançar. E eu tô o quê? Louca pra fazer o quê? Novas. Família, deixa o like nesse vídeo, se inscreve no canal, ativa o sininho pra receber a notificação e me segue no Instagram. E pode mandar uma cartinha pra mim ou um presentinho na minha caixa postal que vai estar aqui na descrição. Essa semana nós vai lá. Nós vai lá. Né? E deixa eu falar um negócio pra vocês. Tá rolando uma ação aí lá no Instagram do Jonathan. Né? Como é que é? Que moto que é aquela? Uma CG. Uma CG 160? Acho que é. É uma 160, né? Uma moto. É uma moto. Bonita. Bonita. Linda. 29 centavos. Então, vou deixar aí na descrição o link. Você entra lá e compra os seus números. E eu também tô concorrendo. E se eu ganhar, eu vou dar pra algum de vocês. Né? Entendeu? É isso aí, família. Eu agora, nesse momento... Tá nervosa? Nervoso é que eu tenho agonia, na verdade. Eu tenho medo de dentista. Preparado pra ficar eu não gosto de dentista. Uma semana. Eu tô aqui na frente do consultório. E eu não gosto desse rolê, entendeu? Né? É um negócio chato. Não gosto de pessoas cavucando na minha boca. Não é um negócio legal, agradável. E hoje eu vou botar dois parafusos. Um aqui, ó. Pra poder ir fazer os meus implantes, que eu tive que arrancar dois dentes que estavam quebrados. Nossa. Faz um ano que eu arranquei esses dentes. Só enrola, né? E eu só enrolo porque eu não sou muito fã desse rolê, entendeu? Eu não gosto muito disso. Né? Eu sou que nem minha mãe, eu preferia colocar um só que encaixa assim, que não precisa ficar fazendo essas coisas. Aí ela comprou um da Shopee, eu vou mostrar ainda. Sério vocês. Que ela comprou? Comprou, coisa mais engraçada, chegou a dentadura, sabe a casa de comer assim? Aham. Só aquilo assim, coisa mais medonha. Mentira. Tadinha, ela se mijava de rir. É isso aí, família, agora o café vai ficar com o HB Monstro. Aí, ó. Não, eu tô querendo sortear meu HB Monstro. É verdade, ele queria sortear. Na Disney, né? Pra sortear um Mustang, né? Tá na Disney, né? Aí, verdade. Mustang ele não quer. Meu carro, mas é top, né? É uma boa ideia, né? O problema é que vai se que não rola. Vai que não rola o quê? Vai que ele não arrecada todo o dinheiro. Vai que tu... E ele sai do preju. Né? A não ser que, tipo assim, ele arque com o preju daí, né? Daí tá tudo certo. Daí tá de boa, daí vai. Pô. Não, é que assim, ó, é que eu conheço o marido que eu tenho, entendeu? No começo é tudo muito empolgante. Aham. Aí quando começa a cair um pouco, ele já se desvincula do rolê. Então vamos ver como é que vai ser a experiência dessa moto aí. Daí pode ser que a gente negocie o sorteio da cabeça. Aham. Vamos ver. Vamos ver, né? Vamos ver. Então é isso aí. Preparada? O que tu leu hoje? Eu cinco dias? O que era o que? Cinco dias? Eu cinco tenho dias que não pode. Ficar 5 dias sem comer nada duro. Porque eu vou ficar com ponto na boca. Nossa. Ah, então não vou poder comer nada. Eu tô me mijando. Então vai, né? Tchau. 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 Depois eu conto pra vocês como é que vai ser. Né? Não consegue gravar lá assim, sentado na cadeira assim. Vou gravar, dopada. Duvidou. Olha. Vamos lá, família. Bora. Ô, oh, cuida do meu carro. Família. Já passei a linha na boca. Tomei um remedinho pra dormir. E agora tô esperando, porque daí eu entro ali na próxima linha ali. E aí, bora, né? Eu acho que tá batendo sonho, família. Sonho do fechão. Tá tudo rodando. Tá tudo rodando. Tudo rodando. Acho que eu vou dormir um pouquinho. Eu não posso falar. Acho que não tem ninguém comigo. Tô sozinha. Tem uma escadeira lá. Uhum. Eu vou querer tirar na boca. E eu não posso falar. Tá tudo rodando. Ai, eu tô doendo. Olha, como que eu vou gravar e às vezes eu faço falar? Como que eu vou gravar e às vezes eu não faço falar? Ai meu Deus, tô com fome. Vou esperar o café chegar pra gente ir buscar. E aí eu tô com uma testada. Quem? É de estado, o que foi feito,
Enchi. Ai. Eu acho que eu tô indo de jeito. Tirar a fome. Até daqui a pouco. E aí, pós-cirúrgica? Devagar, devagar. Não precisa sair correndo. Devagar. Devagar, o carro te espera. Tá na faixa. Não pode rir, dona. Ela tá louca pra dar uma risada. Tá mole. Tá mole. Nossa. Você tá se sentindo tipo aquela bem inchada a cara assim, tipo bolacha? Tá ficando inchada. Hã? Tá ficando inchado. Tá ficando inchado. Tá começando a doer, eu quero tomar remédio. Eu tô vendo tudo dobrado, tá tudo rodando. Certo, tá bem zoado. Tô em Nárnia. É por isso que não pode dirigir após a cirurgia. Eu tô em Nárnia. Meu Deus. O cara encostou no carro ali. Ah, o carro é xixi. Ah, conta outra, né? Conta outra. Como é ficar uma hora sentado? Parece, não parece que tá batido aqui? Uma amassadinha aqui? Ali já foi. Já tava? É. Olha a roupa. Não, que roupa? Foi, acabou de ser operada, já quer ir comprar roupa. Que dor. E aí, família, chegamos aqui num negócio de alimentos para a Jana. É? Eu vou de carrinho pra ver me apoiar e não cair. Ah, entendi. É o banheiro. O banheiro. Olha, vamos ver o que, que ela vai comer de almoço, janta e café da manhã. Que é isso que ela vai ter que comer. As coisas geladas, né? Gente, ela foi com o carrinho dentro do banheiro. Tá, vamos procurar. Tinha um presente no banheiro. Sério? Meu Deus do céu. Não basta em casa ter presente? Milho verde. Nossa, tem uma caixa. Caraca. Tem 6 milho verde. 6 coco. Mas só 6 dentro de uma caixa dessa? Por que deixaram aberto? Tem que diferenciar, né? Tem que comer. Tem que virar com a lactose também. Não tá nem mais pra nada. Pior que isso não vai ficar, né? Nossa, tem um monte de tipo aí. Olha. Aqueles redondinhos. É tipo sorvete, né? Esse, né? Ah, não. Não pode falar. Uhum. Mímicas, Jana. Trabalha com mímicas. Aí, aqui. Frutas. Não tem preço, então é de graça. Beleza. Top. Abacaxi. O que é essa brasileirinha? Será que é misturado? Coisa de brasileiro. Dois palitos. Ah, R$3 a unidade. Ou seja, a caixa é 12. Caixa com 4, mas é com 4. Eu acho que é essa caixa aqui que tem mais. Olha, mexicano. O que seria mexicano? É chocolate com brigadeiro. Aí, ó, café da manhã, almoço e a janta. Tá doendo a cabeça? Tá um sorvete zero? Que sorvete zero? Não sabia que tinha sorvete zero. Você? Também não sabia. Não quer?
Esse é só meu. Ah, esse é só teu. Ô, oh, tá difícil de traduzir. Deixa eu abrir. É tudo zero aqui, agora que entendi. Oxe. Ó, oh, não tem açúcar, zero de açúcar também. Ó, ah, deve ser pra tomar um sorvete sem açúcar. Tipo... Imagina eu andando. Eu tô chapada. Tá chapada mesmo? Às vezes eles não deixaram nem tu descer lá de cima, né? Enquanto não chegava o acompanhante, né? Eles não deixavam tu descer, né? Eu achei que tu ia até ali embaixo, tipo, só chegar ali e tu... O quê? Copinho gourmet. Copinho? Nossa, esse aí é... Tipo, eles é assim. O que tá ali. Não? Vai só no picolé? No sorvete? É o mesmo que tem lá? Aqui, esse lado aqui é... Abacaxi com coco. Um prato. Ela já esqueceu o carrinho, você tá vendo? Né? Ela já esqueceu o carrinho dela. Oi, Jana. Teu apoio, tu esqueceu lá. Nossa, achei que era pizza. Torta de sorvete. Se arrastando. Fez a compra do mês. Pô, sabia que você não pode ficar carregando peso daqui? Coisa. Nossa, tô muita dor. Imagina. Agora eu consigo falar um pouquinho. Tá passando anestesia. Uhum. Conseguiu tirar um cochilo? Consegui. Acordei assustada. Acordei assustada? Com dor. Quero tomar um remedinho. Dor. Achei que eu tô a cabeça. E vou continuar dormindo. Uhum. Eu tenho que fazer. Foda, né? Dente. O quê? Um canudo. Ah, vou precisar do canudo? Uhum. Eu lavo aí, eu procuro o canudo. É isso aí, família. Se não tiver vídeo, é porque eu não consegui gravar. Mas vamos tentar. Nós. É, hoje não vai dar. Uhum. Mas amanhã vai.